Pessoal, olha só o que nós temos aqui hoje para mexer aqui nesse vídeo, né? Eu vou fazer a demonstração dela separada, então esse vídeo aqui vai ser só para conserto. A demonstração vou colocar em breve. Mas essa aqui é uma televisão muito legal, né? Bastante cobiçada até. Essa aqui é uma Sharp 2006. Bem interessante, é uma televisão. Só pra gente ver o estado inicial dela, né? Ela é dessas de teclinha, ela tem aqui a tampa, ó. Tá completinha aqui por dentro. A tampa dela, né? Tá fechando. O friso dela tá um pouquinho gasto. Mas no geral a TV tá bem interessante. Tá faltando aqui o knobzinho, né? E esse aqui acho que tá. Ó, ele tá. Ó, a gente já começa a perceber os primeiros problemas, tá vendo, ó? Ele tá solto desse lado aqui, ó. Aqui tá bem, ó, bem pra fora e aqui, ó, lá pra dentro. Eu tava já. Essa aqui é uma televisão que, apesar de não estar na minha lista de desejos, né? Mas se aparecesse, obviamente eu ia pegar. E ela tava num preço muito razoável, então foi, que nem eu falei, né? Lá no Facebook, a primeira compra por impulso. Então, com certeza vai ficar muito legal aqui na coleção. Porém, o dono, né, falou que a televisão não funciona. Ela tá um pouquinho suja porque ela falou que ficou bastante tempo parada. Bastante não, né, mas ficou um tempo razoável parada. Tem um pouquinho de. Essa daqui eu acabei sujando até um pouco mais porque eu acabei cobrindo com um pano aí que tinha vazado percloreto férrico. Aqui, ó. Mas eu acho que vai. Isso aqui não vai ser problema pra gente limpar, não, tá? Mas como eu ia falando, né, o proprietário falou que. Ele usava a TV e ela parou de funcionar. Até que um dia ela parou de funcionar e ele não quis jogar fora, então vendeu a TV. Aqui tá o fio, ó, não tem o plugzinho, fio marrom, acredito que seja o original ainda da TV. Ele falou que não funciona, né? Mas sabe como que a gente é? Aqui a gente vai ligar ela na tomada mesmo assim, né? Afinal, essa TV aqui é minha. Se fosse um trabalho externo, eu até talvez não ligasse a TV, tá? Eu acho que vou ter que fazer uma pausa para melhorar isso aqui. Às vezes tem algum fusível queimado, né? As fontes dessa TV são chatinhas. Ela não vai ligar mesmo, não. Mas vamos então fazer o seguinte: vamos abrir. A gente já viu o estado dela. Tá muito bom, só tá um pouquinho sujo, né? Isso aqui eu acho que vai ser tranquilo. A parte de madeira a gente ainda não viu, mas ó, tá muito perfeitinha. É só mais um pouco de limpeza. Essa TV tem uma madeira boa, não é madeira ruim, não. Ela tá completa aqui atrás também, ó. Dando uma olhada aqui na parte de trás, né? Tem um selinho aqui, ó. Mas aqui o modelo, ó, 2006A, né? 120 volts, 130 watts. É só de 120 pelo jeito, né? Espero que não tenham ligado além de 220. Será que é só 120? Pelo que dá a entender aqui é, né? Os controles, eu já consegui o esquema dela. Eu comprei, inclusive, o esquema dela, tá? Eu vou pegar aí quando a gente for fazer foco. Quando a gente for fazer a inspeção dela interior. Aí, olha, tá muito boa. Essa TV aqui limpinha, funcionando, vai ficar muito boa. Eu acredito que o tubo dela seja bom, porque o proprietário antigo, né, falou que ele tava usando quando ela parou de funcionar. Mas às vezes a televisão ela vai decaindo de qualidade, e como a pessoa usa sempre, ela acaba não percebendo, né? Mas vamos abrir logo a TV, parar de papo, né? Vocês vão acompanhar as mesmas emoções que eu, porque eu ainda não olhei nada aqui, tá? Vamos espiar aqui como é que tá a TV. Por dentro ela tá bastante empoeirada, né? O que, em princípio, até nos dá uma segurança um pouco maior. Porque talvez ela não tenha sofrido um reparo mal sucedido, né? Alguma coisa assim. Não podemos afirmar, mas é o que tudo indica, né? Também. De repente a gente começa a olhar, a gente vê alguma manutenção, alguma coisa que nem. Eu tava dando uma olhada, inclusive aqui agora, ó. Parece que ela sofreu algumas ressoldas, né? Alguma coisinha aqui, mas até aí, aqui na placa do cinescópio, não tem tanta. Nossa senhora, olha a oxidação disso aqui, cara. Deixa eu tirar a luz. Vocês viram que verde que tá o negócio? Eita. Tá, nós vamos ter que trocar esse soquete com certeza, cara. Não tem como deixar aqui assim, ó.
Opa, bugou tudo aqui o negócio. Não tem como deixar assim não, cara. Será que eu tenho um soquete desse? Aí, tá verde lá dentro. Meu Deus, isso aqui não vai dar uma boa imagem nunca. Como que eu vou conseguir um soquete desse aqui, né? Não sei se eu vou ter não, hein? Limpar isso aqui não é uma boa ideia. A gente pode até tentar, se não tiver, a gente vai ter que limpar, mas. Caraca, eu não esperava por essa não. Ó, ali no pezinho do capacitor aqui, ó, desse capacitor, ó. Acho que não vai dar pra ver aí. Mas ele tá um pouco azinabrado, né? Azinabre esse verde aí. Oxidou o cobre, né? Bom, tudo bem, né? Esse é o de menos. Vamos dar uma continuar olhando aqui, ó. Tem o tubo dela, acredito que seja original ainda. Tem selinho, tudo. Proteção aqui do raio-x. Pro técnico ficar com a cara no raio-x, né? Aqui, ó. Bione. Aparentemente é isso, né? O que que eu vou fazer? Eu tenho que fazer agora. Ó, o fusível ele parece que tá bom, mas eu tenho que medir. Parece que tem algum. Ah, não, peraí, soldar alguma coisa por fora aqui, mano. Mas será que eu vi? Ah, não, é por dentro que tá o. Esse fiozinho aqui é por dentro, ó. Eu acho que em algum momento soldaram e depois trocaram esse fusível. Deixa eu ver se eu tiro esse fusível aí. Vou ter chave aqui comigo. Vamos usar isso aqui mesmo. É só pra tirar o fusível. Deixa eu tirar um pouquinho do zoom aqui. Aparentemente tá bom, né? A gente só vai ter certeza medindo. Esse fusível não parece ser muito velho, né? Pode ser que essa TV já tá apresentando. Ah, já tô vendo um negócio aqui, ó. Apresentando algum problema aí, ó. Aí, ó. Será que é um capacitor cerâmico? Ou é um VDRzinho, alguma coisa do tipo, né? Essa Sharpzinha gosta de dar problema. Capacitor cerâmico, mas eu acho que não é um capacitor cerâmico, isso aí. Ou é? Saiu a cara. Ficou descarado. Vamos ver o que que é aqui, cara. volts. 200 nano. Ainda não tenho certeza. Parece com um capacitor, né? Eu vou dar uma olhada depois, mas já tá filmado, cidadão. Então não tem problema se eu perder ele. Olha aqui, ó. Ah, é um PTC, né? Um PTC, um NTC. Ó. Faz sentido, né? Faz todo sentido. Bom, olhando assim, não tem mais nada muito ruim, né? Mas o que que a gente vai ter que fazer? O que que eu vou ter que fazer aqui? Eu vou testar a ponte, né? Nunca é demais testar a ponte de diodos. Isso aqui é um filtro de linha. Vamos dar uma medir esse capacitor aqui. Não dá pra saber se ele tá inchado, porque ele tem um plástico aqui, mas eles geralmente não incham, eles vazam, né? Esse capacitor geralmente vaza. E começar a revisar. Revisar a fonte. Verificar aqui, né? Se não tem nenhum curto na fonte. Tem que dar uma olhada nessa fonte aí, como é que ela é. Medir horizontal também. Apesar que parece. Tudo indica que não tá ligando nem horizontal, né? Cara, agora que eu reparei nisso aqui, ó. Isso aqui é o resistor cerâmico daqueles de proteção. Onde que ele tá o pedacinho dele ali, ó? Ele explodiu aqui, eu acho, né? Vou ter que dar uma olhada aqui, que ó. Visualmente a gente já conseguiu perceber dois problemas aqui nessa televisão, né? Esse termistor aqui. Pode ser da fonte também, não sei, eu não olhei o esquema. Pode ser da coisa aqui. Ali provavelmente é do horizontal esse cara aqui, né? Ui, caramba, até tá desmontando aqui, ó. Aqueles resistores cerâmicos. Então já é duas coisas pra gente. Já, a gente já tem dois caminhos, né? Além de verificar, claro, o curto-circuito aqui na fonte.
Isso eu sempre, sempre faço. Pra ter certeza, né, do que a gente tá trabalhando, principalmente quando não tá ligando, tá queimando fusível, principalmente queimando fusível, né? Ai, meu Deus, ai, meu Deus. As coisas estão se piorando aqui, ó. Alguém já mexeu aqui e tentou tirar esse flyback aqui, ó. Será que a pessoa sabia o que estava fazendo? Detectou esse flyback queimado? Será? Flybackzinho aí é meio chato, hein? Tem uma ligação aqui, ó. De um terra aqui também, ó. Acredito que seja terra, né? Mas por que que tá. É assim, eu não peguei ainda desse modelo aqui pra mexer, né? Não sei se isso aqui é assim mesmo. Aquele resistor lá, ele é da fonte, tá? Deixa eu pegar aqui o esqueminha. Aqui, ó. Ele tá aqui, ó. Ele é da fonte, ó. R739 é ele, esse cara aqui, que fica logo depois daquele fusível que é da fonte, depois da retificadora. Aquele primeiro fusível que a gente achou que tinha um fiozinho soldado, esse aqui, né? Então, esse aqui é o resistor. Mas eu acho que ele não tá. Ele só ficou velho e rachou, tá? Eu acho que é isso que aconteceu com ele. Eu tô meio desconfiado. Acho que não é. A gente tem que trocar, né? Porque ele tá exposto ali, tá sem a. Essa cerâmica também serve para dissipar, né? Então tem que trocar, mas eu acho. Eu tenho uma desconfiança. Eu não medi ele. O fusível eu medi, tá bom, mas eu não medi ele. Eu acho que ele deve tá bom. Mas me preocupa assim um pouco isso aqui, tá? Espero que a pessoa que tava mexendo nisso aqui não saiba o que tá fazendo, mas geralmente não. De repente foi até trocado. Será que foi trocado isso aqui, cara? Alguma vez aí na vida tem os Bragg Knight aqui, ó. Bom, vamos fazer de conta, né? Vamos conjecturar, melhor dizendo, foi uma coisa mais bonita. Vamos conjecturar que ele esteja operando, funcionando. Eu queria mostrar isso aqui pra vocês, mas só pra vocês saberem, né, o que eu vou fazer agora é medir esse capacitor da fonte aí pra ver se ele não tá em curto. E fazer também as medições aqui, ó, na. Não, onde que é na. Precisa procurar aqui onde que é a retificadora, né? Aqui é o fusível, aqui é o filtro. Tem que dar uma olhada onde que é a retificadora aqui. Acho que deve ser esses diodos aqui. É com diodo? Eu preciso dar uma olhada lá, enfim, né? Tem algumas coisas aqui, ó, mas. Esse aqui deve ser de fábrica. Esses outros aqui eu não sei. Dá mais uma observada, né? Sempre. É engraçado que não foi mexido em nada aqui, né? Assim, aparentemente, tal. Tem mexido aqui e nesse fly aqui, não sei se o terra tá solto, tá vendo, ó? Ele tá preso aqui, mas aqui tá solto. Houve um serviço assim, mais ou menos feito, né? Feito mais ou menos. Ou estavam tentando tirar e não acharam, desistiram, alguma coisa assim, né? Mas vamos lá, vamos dar uma olhada nesse capacitor aí da fonte e nos retificadores, né? Nos retificadores. E essa TV aqui, ela tem uns diodinhos também, uns semicondutores ali. Eu tenho que dar uma olhada também. Vamos dar uma continuidade nisso. Eu já medi, não achei curto. Eu já medi aqui, então não tem curto. O que a gente vai fazer? Vai medir aqui no pé desse capacitor, vai medir depois desse fusível, vai medir aqui. E depois eu já vou medir direto no coletor do transistor, que é aqui, ó. Tá? É no 11 aqui. É que aqui o computador tá em duas páginas. Mas é ali, é no pino 11. Mas vamos ver, né? Vamos ver se a gente vai chegar lá. Ó, o capacitor é esse aqui, ó. 705. Aqui nele nós temos o 150. Daqui ele vem lá para aquele fusível aqui embaixo, ó. Com um fio, através de um fio. 250. Do outro lado do fusível, ali, ó, 250. Aquele nosso amigo lá, resistor amigo, né? Que tá despedaçando aqui, ó. Tem nada.
Então nem adianta a gente continuar medindo o resto. Aqui não tem nada, esse resistor está com problema. Apesar que eu medi ele por cima, ele tinha dado ok, né? Mas a aparência dele já mostra pra gente que não deve confiar muito. E aqui, ó, no coletor, aqui no 11, ó, flyback. Tem nada como era de se esperar, né? Se aqui não tem, aqui no resistor, ali não vai ter também, porque. Ó, o resistor aqui, né? O resistor que a gente tá falando é esse aqui, ó. É esse cara aqui. Então, se não tiver. Se ele estiver aberto, não tem nada de alimentação na TV, né? Eu medi curto no transistor, de horizontal, não achei nada. Nesses caras, não achei nada. Eu dei uma medida geral, não achei nenhum curto. Então, principalmente no horizontal, né, que vem ligado ali o B+ ali. E essa fonte aqui, ela precisa do horizontal para funcionar, né? Tem um elo aqui de realimentação, tá vendo? Então, se o horizontal dela não funcionar, você vê ela aqui, ela não vai se manter ligada. O que eu vou fazer aqui? Vou substituir esse cara. Mesmo que não tenha um exatamente igual, para ver se a TV liga. Se a TV ligar, aí eu já compro um cara desse aqui. Eu acho que eu não tenho desse 2 aqui por 7 watts, acho que eu não tenho. Aí eu compro um e a gente coloca ele no lugar e aí a gente continua se a TV ligar, né? Se a TV não ligar, aí a gente continua pesquisando. Vamos substituir Nada ele ali. como ter uma sacola de resistores. Eu ainda tenho mais ainda, viu? Mas eu achei, ó, de 2R2 por 7 watts. É esse aqui que a gente precisa. Eu vou colocar aqui, testar. Espero que não queime o nosso resistor, né? Ou espero que queime, pra não queimar outra coisa. Mas eu espero que ela funcione ou então não funcione. Mas que não queime a nossa TV. Ah, o nosso resistor. Mas eu ainda tenho um outro desse aqui, tá? Se precisar também. Mas vamos lá, vamos Bom, substituir. turma, vamos ver aí. Eu fiz a troca aqui, tá? No cidadão. Ah, vamos ligar a TV. Vocês vão ver aí. Vocês vão ver aí se vai estourar ou não. Pois aqui a gente não vai ter possibilidades de imagem, né? Mas vamos ver se vai. Eu acho que não, porque pelas medidas que eu vi, a não ser que tenha algum problema aqui no flyback, né? Vamos lá, vou ligar aqui a TV. Tá oscilando, hein? Ligou aqui o filamento. Será que a gente consegue ver alguma imagem aqui? Tá sem som, mas pode ser o volume. Vamos lá, take 2, vou ligar a TV aqui. Opa! Susto, hein? Vou mexer aqui pra. Aquele soquete horroroso lá, ela não vai funcionar muito. A tela vai ficar embaçada mesmo. Legal, hein? Olha o drama do soquete aqui, tá ruim, cara. Eu até arranjei um soquete aí que serve, mas ele é diferente esse tamanho aqui, ó. É diferente. E falta alguns pinos aqui, mas a gente até podia tentar colocar, né? Mas ele é diferente, o tamanho é diferente. Pouca coisa, mas é diferente. Ou até daria, hein? Será? Ué, a gente teria que adaptar aqui um capacitorzinho aqui, né? No foco. Vou até tentar ver se ele. Se dá pra gente fazer alguma coisa aqui, uma adaptação. Porque. Ou então a gente vai ter que revitalizar isso aqui, ó. Mas ó, o do foco tá tão ruim, ó, como que tá desnabrado lá dentro, ó. Ele tá tão ruim que quebrou o pino, ó. Esse verdinho aí, o zinabre, ó. Quebrou. Ele tem que ter um pino igual esse aqui, né? Um contato aqui, ó. Acho que ele deve ter ficado na placa, inclusive. Aqui, ó. Ah, ele aqui, ó. Olha ele aqui. Ele quebrou. Então não ia nem adiantar limpar. A gente tem que trocar.
Eu acho que dá para trocar por um desse aqui, tá? Mesmo que seja um pouco diferente, é bem pouco. Isso aqui é simples, né? A gente puxa ele aqui, ele sai, coloca lá no outro. Eu vou fazer isso aí. Porque usar esse aqui, eu não tenho outro soquete desse aqui, ó. Ele é diferente, né? A parte do foco. Ele é externo. Vou tentar fazer isso Tirei aqui. aqui. Uma das perninhas aqui, né? Só pra vocês acompanharem, né, o processo, como é que tá sendo feito. Coloquei aqui, ela ficou um pouquinho para fora, porque ela é um pouquinho maior, já tava quebrando aqui. Então eu deixei ele assim mesmo, tá? E tá aqui a perninha, ó. Tá aqui pra cá, ó. Agora é soldar e fazer um teste, né? O capacitorzinho. Quer dizer, capacitorzinho, modo de dizer, né? O capacitor já tá aqui, ó. Vou dar uma limpezinha nele, ó. Capacitor de 6 kV. 130 por pico, né? Por 6 kV. Grandinho, né? E vamos ver, né? Fazer um testezinho aí, ó. Aqui também tá um pouquinho rachado e tal, mas os componentes ainda vão segurar ele aí. Vamos lá. Que levantem as mãos os que acham que eu fracassei. É, não foi dessa vez não, hein? Continua a mesma coisa, a gente faz a regulagem aqui, ó. Não muda nada. Nada. Então a gente vai ter que ver o que está acontecendo aqui. Eu acredito que não seja o contato aqui, mau contato, né? Na placa não, tá? Eu ainda vou fazer uma verificação melhor aqui. Mas eu acho que não é, não. Resultado até o momento, tá? Eu tava fazendo uns testes aqui. Mas a questão é que a televisão está embaçada ainda. Mas eu já percebi que o problema continua sendo o soquete. Eu consegui perceber porque ele. Agora ele não, até parece que não tá vazando atenção. Alta tensão, né? Aqui pelo soquete do foco. Pelo pino do foco, mas eu percebi pelo cheiro, né? Aquele cheiro característico de vazamento de alta, né? Que é quando rompe o isolamento do ar, né? Dizem que é o ozônio, que o cheiro de ozônio. Realmente, quando tem o ar, ele rompe a isolação, né? Por exemplo, um raio, né? Que cai aí das nuvens, ele rompe a isolação do ar, por isso que ele cai. E ele forma ozônio. Agora, não sei se é aquele cheiro de ozônio mesmo, né? Mas é um cheiro bem característico de vazamento de alta. E com isso eu concluí que sim, um problema no soquete, no pino do foco. Porque é aquela coisa, né? O foco ele tem alta tensão e baixa corrente. Então, qualquer coisa, qualquer problema de contato, um contato que não esteja muito bom, eu medi o contato, ele está dando contato, mas o contato parece que não está sendo suficiente. Então a gente teria que refazer esse pino aqui, né? Dar um jeito de melhorar o contato dele, alguma coisa assim, mas qualquer oxidação, qualquer falta de área de contato aqui no pino, ele vai dar esse problema. Lembrando que eu também já lixei o pino dele, tá? Do tubo. E nada resolveu. Então eu teria que desmontar isso aqui de novo e fazer novamente todo o processo e ver se vai ficar bom, se não ficar bom, refazer o processo até a gente conseguir fazer uma coisa que funcione, né? Porque aí não tá funcionando, ó. O foco tá Ó, péssimo. turma, Eu não consegui um soquete, né? Procurei lá na Santa Efigênia, tudo, né? Na internet. Não achei um soquete desse aqui, tá? Com esse terminal maior aqui, tá vendo? Saindo pra fora aqui. Não achei, caiu até. E só achei dos pequenininhos, aí acabei comprando um pequenininho. Fiz essa obra de arte aqui, ó. Pra estender o tamanho dos pinos, né? Porque ele não encaixa, o pino do outro é maior, vem até aqui a beirada. Esse vem até aqui. E colocar ali, né? Pelo menos pra gente tirar a dúvida se é o soquete mesmo. Apesar que se for o soquete, acho que vai ter que ficar esse aqui. Enquanto não acho o outro, pelo menos, né? Mas a gente tira essa maldição aqui do pino do foco. Não sei se. Eu acho que não. Sinceramente falando, eu acho que não é, porque eu fiz. Ah, o pino do foco bem direitinho dessa última vez, né? Com todo
cuidado aí máximo possível, né? Coisas que ficar pensando em coisas que o que poderia ser, mas eu ainda continuo sentindo um pouco do cheirinho lá do da alta tensão vazando. Mas é isso aí, né? Com isso aqui não tem mais como eu ficar feio. Fica, né? Talvez ele fica meio bamboleando aí. Mas a gente vai ter 100% de certeza se é o problema ou se é o quê. Eu preciso saber, né? Pra, se eu vou encostar a TV ou não, preciso saber o motivo. E se for o triplicador, né? Pra gente achar um outro triplicador ou sei lá. O problema dele aparentemente é só no foco, né? Caso seja ele. A alta tensão dele aparenta estar bom. Ou a gente faz algum outro jeito de chegar uma atenção aqui, não sei, né? Vamos ver. Isso aí é pra outra. Porque esse triplicador aqui é bem difícil, vai ser bem difícil. Qualquer triplicador é difícil, né? E talvez o preço também seja inviável, não sei, mas enfim. Eu vou colocar isso aqui e vamos fazer um teste, que eu tô curioso, viu? Tá aí, colocado. Ficou legal, viu? Olha lá. Ficou muito legal, não ficou bamboleando, não, ó. Tá bem firme por causa dessas duas aletas, né? Mas vamos lá. E aí, faça suas apostas aí. Será que foi? Será que não foi? Vou colocar aqui num. Opa, que legal, hein? Parece que foi. Mas eu tô ouvindo. Opa, o foco ficou legal, hein, mano? Oh, bacana. Mas eu tô ouvindo uma alta tensão vazando ainda aqui, ó. Dá até pra ver onde que é. Ó. Nossa, tá até faltando uma parte ali do verniz, né? Bom, eu vou dar uma. Resolver isso aí e fazer um teste aí na TV aí. Olha lá que maravilha que ficou. Muito linda. Cores perfeitas. Foco perfeito. Quem diria, hein? Eu posso fazer uma adaptação errada 340 vezes, mas não 341, né? Fica feio. Bom, eu vou fazer agora um recap. Vou deixar ela funcionando um tempinho. Vou fazer um recap aí na parte de vertical. Ela tá com vertical um pouquinho curta ali, ó. Provavelmente são capacitores ruins, né? A gente poderia só fazer um ajuste, mas eu quero fazer um recapzinho nessa TV aí. Eu não vou fazer um recap total, tá? Mas daí das partes de potência aí, do horizontal, vertical, da fonte, né? O capacitor principal não, mas vou dar um trato legal aí nessa TV. Vai dar um trabalho, hein? E também fazer a limpeza. Mas não sei, de repente eu até faço um recap aí, vamos ver. Ó, fazendo uma revisão, né? Eu desmontei aqui, tô desmontando na verdade, né? Isso aqui vai ser tudo desmontado e limpo. Eu não vou chegar àquele nível de desmontar componentes, tá? Mas eu quero fazer uma limpeza bem, bem generosa nela. E eu tava fazendo uma revisão, né? Ó, como é que tá o estado desse capacitor. Tô achando que esses Elna aqui vão estar tudo ruim, viu? Eu mordi minha língua. Falei que eles estavam legalzinho, mas olha o estado deles. A gente viu que tá funcionando, né? A televisão tá funcionando. Mas olha o estado do cara. Vocês acham que eles vão durar? Você acha que um capacitor desse aqui vai durar quanto tempo? Eu. Mesmo que essa TV aqui não vai ser de uso, tá? Não vou ficar usando ela por causa do tubo, não sei se eu já falei, mas o tubo dela tá bem no limite, o foco, tá? O tubo tá bom, tá funcionando, tá legal, dá pra assistir. Mas o foco dele tá bem no limite. O ajuste aqui do foco já tá no mínimo, tá vendo, ó? Não desce mais. E então se o tubo perder um pouquinho de foco ali, a gente já não consegue fazer o ajuste, tá? Então não vai ser uma televisão de muito uso, mas ó, como é que tá esse cara aqui? Não tem como ficar, né? Tá ruim, né? Acho que isso aqui é. Será que é a sujeira dele? Acho que não, né? Será que é alguma pasta velha que tava aqui? Acho que não, ó. Aqui não tem nada. Acho que é ele mesmo que foi de saco.
Então eu quero revisar algumas coisas aqui. Alguns capacitorzinhos, tem esse cara aqui, ó. Quero dar uma olhada, quero tirar ele. Eu vou tirar só pra dar uma olhada, tá? Mas eu não tô querendo substituir. Nishcon, é, Nishcon. Eu não tô querendo substituir muita coisa nela, não. Mas ali nas partes, na parte de potências, ali sim, ali tem que. Ali não tem como deixar. Mas aqui a gente pode até pensar duas vezes. Plaquinha bonita, né? Capacitor velho, né? Esses capacitores certos seria trocar todos. Capacitor velho, a probabilidade deles estarem bons e aguentar, né? É muito pequena. Mas eu vou fazer isso. Eu vou trocar aquele Elna ali, vou dar uma olhadinha rápida nesse. Visualmente mesmo, tá? E talvez trocar ele, alguma coisa assim. Esses maiorzinhos, né? Que são de capacitância maior aí. Mas qualquer coisa mais interessante aí, eu mostro aí pra vocês a TV. Quebradinho aqui, ó. Será que tá sujo? Olha só por baixo do triplicador. Essas zonas aqui, elas são bem apertadas e com tensões elevadas, sempre junto um pouquinho de a mais de sujeira, né? Tô dando uma limpeza aqui, ainda vou dar mais uma reforçada nessa limpeza. Vamos lá, né? É, turma, eu não aguento, ó. Acabei tirando aqui algumas peças, só pra dar uma limpada, pelo menos aqui na parte mais suja, né? A gente vai dar uma limpadinha aqui, ó. Nada muito. Não vou tirar todos os componentes. Só pra tirar essa camada aqui muito suja, ó. Eu não aguento ficar com uma TV assim, não. Aqui ainda tá legal, ó. Vê o que eu faço aí, mas aqui tá muito ruim. Aí, ó, sorte o revés, hein? Capacitor do horizontal, ó. Rebentou, mas ó como é que ele tava oxidado ali, ó. Eu acho que isso aqui não ia aguentar muito não, hein? Essa placa tá razoável aí, ó. Tá bom, né? Bom. Falta só esse pedaço aqui, ó. E esse capacitor agora, né? Só pra fazer uma demonstração aqui de como tá ficando a diferença, ó. Eu desmontei aqui, né? Tudo montando aqui a TV. E só pra vocês verem a diferença de como tava antes, ó. Bem oxidado, né? Sujo. E tá ficando assim, ó. Tem alguns que ele já tá perdendo, tá vendo, ó? Essa parte reflexiva, né? Eu espero que não dê problema para o funcionamento. Acredito que não. Mas ele vai ficar com algumas imperfeições, tá vendo? Eu tô fazendo também limpeza mais aqui da parte de cima, nem tanto aqui embaixo. Como é mais estética, né? Isso aqui é mais um problema estético. Então fazendo só a parte mais que fica à mostra. Mas tá ficando bonito aí, ó. Vai ficar bonito lá. Vou terminar de limpar esses daqui agora. Vai ficar legal. Ah, uma outra coisa que eu queria aproveitar para mostrar. Deixa eu pegar aqui. Aqui, ó. Tinha um deles, né, que tava. É esse aqui, ó. Que ele tá, parece que afundando, né? Esse aqui tá normal. Esse aqui parece que esse pino dele aqui, ele tá afundando. Olha como é que tá aqui por aqui, ó. Provavelmente ele recebeu uma pancada, ó. Tá aberto aqui, ó. Deve ter recebido uma pancada aqui. Às vezes na hora que ficou guardado também, né? Às vezes fica guardado muito tempo. Acaba resbalando aí, batendo alguma coisa. E pode ter afundado um pouquinho. Mas isso aqui é tranquilo, a gente vai colocar isso aqui no lugar de volta. Esses potenciômetros estão funcionando bem, né? Fazer uma limpeza aqui também, que tá bem sujo. É, turma, olha só. Desmontei tudo. Desmontei tubo, tubo tá aqui. Já limpei aqui a defletora. Aqui a proteção de raio-x, né? E acabei resolvendo desmontar. Geralmente eu gosto de desmontar as TVs, né? Eu não ia desmontar essa aqui não, mas que ela tava até aqui bem. Mas acabei resolvendo desmontar.
Porque a gente limpa também direitinho, né, ó. Quando vai passando os anos, ó, vai juntando um pouquinho de sujeira, tal. Aqui também, ó. Isso aqui é coisa que a gente só consegue ter acesso desmontando, né? Ela tinha um pouquinho de sujeira. Apesar dela não estar tão ruim, ela tinha uma sujeira um pouquinho entranhada, né? Botãozinho aqui, eu tirei o botão, mas me arrependi porque ela tem uma pecinha atrás que é super frágil, quebrou. Eu vi uma pecinha aqui que é uma casquinha de plástico. Eu vou ver o que eu vou fazer ainda. Essa outra aqui já tá até remendada, já tinha um remendado, tá vendo? Pecinha de plástico aqui quebra. Nem vou tirar isso daqui, vai ficar aí mesmo. Tô a fim de quebrar outra não. Mas tá aí, ó. Assim vai dar pra gente limpar. Eu não sei. Eu acho que eu queria refazer esse friso. Mas como esses frisos teria que ser cromado assim. Se a gente faz com aquele outro que é prateado, né? Não fica tão legal. Então ainda vou pensar. Pode ser que eu deixe assim mesmo. E também eu vou fazer um reforço com cola. Eu já até trouxe aqui a cola. Que é uma cola para madeira mesmo. Eu preciso usar essa cola aqui, que ela vai estar tá para vencer, né? Então já vou aproveitar e vou fazer um reforço aqui na nessa carcassinha aqui, ó. Que ela tá começando a desmontar, tá vendo? Mas eu vou fazer um reforço nela inteira. Aqui tá quebradinho. Mas por baixo que ela tá mais feia, que ela fica mais em contato, né, com a superfície, ela fica mais feia um pouquinho. Mas tá aí, né? Totalmente desmontado, olha só. Aqui ele não tá direto aqui, tá? Mas olha como é que tá. Tem mais ali ainda. Os botões, chavinha ali, ó. E agora é lavar, fazer esse reforço aqui e começar a montar, né? Tem coisa pra caramba, tem peça pra caramba, parafuso, tem tudo aqui, ó. Mas vamos lá. Coragem, né? Um acabamento que eu simplesmente adoro fazer é o polimento. Dá trabalho, mas o resultado é lindo, tá? Dá pra você fazer em plástico e dá pra você fazer em madeira também. Desde que a madeira esteja previamente envernizada, né? Ela só esteja opaca, que nem nesse caso aqui. A gente tá vendo que ela tá opaca, ó. A gente consegue deixar isso aqui com um brilho muito bonito. Então, o que eu vou fazer? O polimento. Vou pegar uma massa aqui de carro, tá vendo? Uma massa comum de carro. E vou fazer o procedimento por etapas, né? Aqui eu tô com a meia velha. Eu gosto de usar essas meias velhas, claro, lavadas, né? Evidentemente. Porque você consegue vestir. Deixa eu vestir ela aqui, ó. Tá vendo, ó? Essa aqui já tá usada porque eu já tô polindo aqui a TV, né? Eu tava branquinha, mas ó, já tá cheia de massa, cheia de sujeira por causa de tanto polir. Então o que que você vai fazer aqui, ó? Eu vou mostrar aí mais ou menos o procedimento que eu faço, ó. A primeira vez é mais só para tirar a sujeira. Então o que eu vou fazendo assim, ó. Eu vou pegar aqui, ó. E que com uma mão só vai ser difícil. Eu só vou mostrar mais ou menos como é que faz. Ó, eu vou passando aqui, ó. Tá vendo, ó? Até ela sumir. Ó, vai passando, esfregando até a massa sumir, tá vendo, ó? Eu faço isso aqui na TV inteira. Na TV inteira, não, na área inteira, né? Por pedaços, né? Claro, evidentemente. Eu vou espalhando. E não deixa ela esbranquiçada, deixa ela assim, ó. Tá vendo? Ó, até ela sumir. Eu vou fazer esse procedimento, depois a gente vai vir esfregando ele, dando uma esfregada, né? Primeiro a gente deixa ele só assim para tirar a sujeira. Vai passando tudo, depois a gente vai esfregar um pouco. Deixa eu passar aqui e aí eu já venho mostrar aqui a segunda parte, peraí. Ó, tá vendo, ó? Passei. Tá vendo que ela tá molhada ainda. É que é ruim porque eu tô em cima de uma almofada da cadeira, né? E com uma mão só eu não consigo segurar. Mas ó, a gente vai passar aqui. Vai passando, passando, até ele dar uma secada.
Mas não precisa ficar pulindo muito, não. Tá? Essa primeira passagem é só pra tirar a sujeira. De repente você pode usar até um outro pano. Esse aqui já tá, como eu tava usando ele, né? Ele já tá meio molhado. Deixa eu até trocar de pano. Porque apesar de a gente não tá pulindo ainda, ele não pode ficar muito molhado, né? Ó, tá vendo? Ele vai ficando assim, ó. Ele não pode ficar com esses esbranquiçados assim, tá? Então vamos passar aqui, ó, até... Não precisa se matar, é só pra ele secar aqui, tá? Pra ele não ficar molhado a massa. Então... Aí, ó. Vamos esfregar. Deixa eu esfregar esse outro pano. Já já eu volto, tá? Olha só como ele já deu uma outra cara, tá vendo? Ele já tá até bem interessante, é um acabamento bem interessante, tá vendo? Mas dá pra gente melhorar um pouquinho isso aqui. Ó, eu vou... O que que a gente vai fazer agora? Vai fazer um segundo acabamento. Pegar mais massa aqui. E agora eu vou por áreas pequenas, então a gente vai esfregar aqui, ó. Aqui já é um pouco... Você pode até usar isso aqui como já acabamento final, tá? Então como a gente vai fazer? Eu vou esfregar de áreas pequenas. Aqui, ó, vou esfregar áreas pequenas. E aqui eu vou esfregar bastante, tá? Até sumir aqui, ó, a massa de puli, né? Aí, ó. Esfregar bastante. E vou fazer isso aqui na TV toda. Na área da TV toda. Tá? E depois a gente vai vir com outro pano e pulir por cima. Então vou fazer isso aqui. Vou pegar essas áreas pequenas. Aqui, ó. E vou ir pulindo. Pulindo bastante, tá? Não pode deixar ele molhado assim, não. Tem que deixar ele bem o mais seco possível, tá? Uma coisa interessante de se observar é observar se essa madeira ela não tem poros, tá vendo? Porque algumas massas de poli, elas entram nesses poros e depois você não sai mais, tá? Então você tem que tomar cuidado. Aqui no caso ela tem uns poros, mas essa massa aqui ela é tranquila de você só fazendo o polimento ela sai, tá vendo? Como já tá melhorando, tá vendo? Então agora eu vou fazer isso aqui na área da TV inteira. Depois vou vir pra gente passar o pano, o outro pano em cima, o pano limpo, tá? Ó como é que ele já tá ficando, ó. Bonitão, né? Mas ainda não tá pronto, não. Se você for deixar esse aqui como acabamento final, você tem que ver, ó, porque não pode ficar marca de mão quando você coloca, tá vendo, ó? Porque eu ainda não dei o acabamento final. Eu só dei aquela polida com aquele pano mesmo da massa, né? Então agora a gente vai fazer o polimento final mesmo. Então o que a gente vai fazer aqui é pegar um pano. Eu como ainda vou fazer mais uma camada, não vou fazer o acabamento final ainda nesse aqui. Ó como é que tá, tá vendo? Isso aqui não pode acontecer. De ficar esses branco aqui. Então o que a gente vai fazer? Como eu não vou fazer o acabamento final, eu vou só passar aqui o pano, dar uma boa esfregada, né? Mas se você for deixar o acabamento final, aí você já vê como é que vai ser o outro processo. Porque eu vou passar três camadas de polimento aqui, tá? Então aqui eu vou fazer só uma passada com esse pano aqui, porque tem que fazer, né? Entre uma camada e outra você tem que passar um pano limpo. Esse pano aqui tá limpo. E pra fazer o próximo procedimento, tá? Então, se você for parar na segunda camada, você já vai pro terceiro procedimento que eu vou mostrar aqui. Por enquanto eu vou só passar esse pano aqui
para deixar ele, para isolar as camadas, né, para dar um polimento, porque é assim, você faz o primeiro polimento, ele dá um brilho, você faz o segundo polimento, ele dá um brilho um pouco a mais, o terceiro mais ainda, né? Cada camada que você vai pulindo, ele vai aumentando o brilho. Então eu vou fazer esse polimento aqui, passar esse pano aqui para ele dar um brilho e começar um outro procedimento, um novo procedimento, o terceiro e último que eu vou fazer aqui nessa TV, tá? Olha, tá aí, ó, finalizei, passei o pano. Você pode reparar que ele não fica a marca de mão, ou fica bem pouquinho, tá vendo? Porque como ainda vou dar mais uma camada, então isso aqui não é tão importante. Mas é bom você dar uma boa polida, porque ele ajuda, né, nas outras camadas. O brilho ele ajuda nas outras camadas. Então o que que eu vou fazer aqui agora? Esse pano aqui já tá muito, tá até meio sujo demais, tá? Mas eu vou usar ele ainda assim. Se você puder ir trocando os panos, é melhor até. Mas eu vou fazer mais ou menos que nem eu fiz na outra camada. Na segunda camada, porque agora é mais ou menos tudo igual, né? O que vai mudar é a última camada, o polimento final. Mas ó, importante a gente sempre dar uma olhada aqui nos cantos, ó. E aqui eu vou polir bastante já com esse pano aqui. Já quero deixar quase que um acabamento final, tá? Então eu vou. Pode ser movimentos circulares, né? Como que você achar melhor aí. Tem quem recomende fazer só movimentos circulares. Deixa eu ver se aqui eu acho que fica mais estável. Mas não. Não dá tanto não. Os cantinhos é sempre importante dar uma atenção, né? Porque sempre fica falhando um pouco. Esfregar bastante, esquentar, tentar esquentar a massa. Aí, ó. Mas não precisa exagerar muito, porque depois a gente vai vir com o acabamento final, com o outro pano, né? O pano limpo. E fazer o acabamento final. Vamos lá. Eu vou fazer o que eu fiz aqui, eu vou fazendo todo o resto agora. Ó, a última camada que eu tô fazendo, né? Pode fazer mais camadas se quiser, ó. Mas tá vendo como eu já tentei dar um tipo de acabamento final já? Ó, como é que ele já tá brilhante, ó. Tá polido praticamente, né? Só que aqui, ó, se você for pôr a mão, porque com o pano tá sujo, você não consegue dar o acabamento 100%, né? Sujo de massa, né? Ó, fica a mãozinha, tá vendo? Isso quer dizer que você não terminou de polir. Como que eu vou fazer agora? Eu vou pegar um pano limpo. E vou passar, esfregar o melhor possível, o máximo possível. Essa cera aqui, ela tem que esquentar. Ela esquenta. Depois que esquentou, você vai passando, passando, até que ela não forma mais esses riscos, tá vendo? Ó, tá vendo? Você vai esquentar a cera, esfregar a cera, esquentar até que ela para de fazer esses riscos aqui, tá? É importante você fazer por áreas pequenas, tá? Também. Pega uma área aqui assim, ó, e vai fazendo essa área, essa área, essa área, essa área. E depois você dá um polimento geral, né? E faz o teste da mãozinha aqui pra ver se ele não marca mais. Então eu vou fazer isso, vou esquentar. Esse aqui dá trabalho mesmo, tá? Esse procedimento de esquentar aqui você vai gastar umas boas calorias. Aí se tiver precisando emagrecer vai ajudar. Mas pra ficar o acabamento 100% tem que fazer isso, tá? Então vamos lá, vamos esquentar essa cera aqui. Tá aí, pessoal, terminei. Esfreguei isso aqui até não poder mais. E agora, ó, você põe a mão, ó. Na hora que você tira, ó, não fica mais mão, tá vendo? Se você quiser fazer esse procedimento aqui, ó, de não ficar mais mão em todas as camadas, é até recomendado. Mas não precisa, tá? Na última sim, porque senão você não cria essa camada por cima, né? Quer dizer que já não tem mais. Não tem mais cera por cima, né? Já formou uma proteção final. Mas ó. E ficou lindo, hein, caralho?
Pode fazer quantas camadas quiser. Quanto mais ele dá, mais brilho ainda, mas. Ó. Ele já tá. Parece como ficou como envernizado, né, ó. Ele fica como se tivesse envernizado, só que eu acho que fica até mais bonito, porque o polimento ele fica bem uniforme. O verniz, se ele não for extremamente bem aplicado, ele pode dar umas ondulações, né? Então eu prefiro até fazer esse tipo de acabamento aqui. Mas ficou lindo, ó. Lindo, lindo. Agora é só fazer no resto da TV. Na verdade eu já fiz, né? Ó. Aqui, como eu já fiz já faz um tempo, depois que usando, encheu de pó, talvez eu passe mais uma camadinha. Ah, e também a gente não pode esquecer aqui na frente também, né, ó. Esses pedaços aqui, ó, tudo tem que envernizar também, ó. Envernizar não, polir. Mas vai ficar lindo, vocês vão ver. Aqui tá a... Eu fiz um tratamento aqui com cola, né? Não virou uma Mona Lisa, como vocês podem ver, né? Ficou bem... A estética não fica tão legal, né? De repente, talvez pintando por cima. Mas não é necessário não, porque esse aqui é o fundo da TV. E tomei cuidado também bastante aqui nas beiradas, que não exatamente por estufamento, mas porque já tava desmanchando, né? Alguns pontos aqui, ó, já tá. Isso aqui ele tem uma tinta por cima, já tava saindo a tinta, começa a sair, descascar um pouco pedacinhos da madeira, né? Aqui embaixo tava bem mais evidente. Deixa eu ver se eu pego, eu viro ela de lado. Aqui, ó. Começou a soltar, tá vendo? E soltando essa parte preta, ele tava. Ele já tava soltando a madeira também. A madeira era não muito firme, era mais esse acabamento aqui que tava dando a resistência. Então tá aí, né? Agora eu vou começar a montar aqui a frente e colocar o circuito da TV e fazer os primeiros testes, né? E vamos lá. É, só mostrando aqui uns momentos antes de terminar a instalação, né? Só pra gente mostrar aqui a placa. Essa aqui é a placa principal da TV. Tá bem limpinha. Não é aquela limpeza máxima que a gente faz de vez em quando, né? Mas é aquela limpeza intermediária que você vê todos os pontos críticos, que nem aqui, ó. Já cheguei a desmontar aqui, vocês viram, né? Agora tá limpinho tudo. Então, essa placa aqui tá legal. Claro, se você olhar aí atrás da orelha, alguma coisa assim, você começa a ver uma sujeira, tá vendo? Essa parte aqui era a parte mais crítica da TV, que tinha muita coisa junto, não deu pra limpar muito bem. Mas aqui, ó, já tá bem melhor, tá vendo, ó? Tá limpinho, não tem problema. É mais aqui nesse. Mas a proposta é essa, né? Sem tirar os componentes a gente não consegue. Daria pra melhorar um pouco, mas não compensa o trabalho, não, tá? Então vamos deixar assim, ela tá bem limpa, ó. O importante é sair aquela sujeira muito grande, né? Ela foi toda desmontada, não sei se eu mostrei. Desmontei isso aqui, as aletas, ó, aqui, ó. Plastiquinho foi limpo. É, isso aqui também foi limpo. O fio eu acabei deixando, porque esse fio é original. Eu só coloquei um plug mesmo aqui na ponta. Peguei esse plug aqui que é de uma qualidade um pouco melhor, né? Do que os tradicionais. Então eu já deixei ele aí, ó. Vai ficar muito legal. Esse plug aqui ele tem uma boa qualidade, tá? E aqui as plaquinhas auxiliares, ó. Eu não me atentei tanto aqui, ó. Vocês podem ver que tem limpeza que tá um pouquinho fraca, mas tudo que tinha de poeira foi tirado, tá? Eu não quis exagerar muito também, porque essa serigrafia ela sai fácil, tá? Em alguns pontos aqui eu comecei a limpar um pouco mais energicamente. E a serigrafia tava indo embora e eu achei melhor deixar assim mesmo. Melhor deixar ela um pouquinho mais sujinha. Porém com a serigrafia, né? É que nem aquelas topodídeos também, elas têm a serigrafia muito, muito frágil. Tem que tomar cuidado porque ela sai mesmo, a serigrafia. E também tem essa outra placa aqui, né? Placa de cromo essa aqui. Não sei se ela tem mais alguma função. E tá aí, né? O novo, né? Adaptado. O soquete. A parte da carcaça aqui, que só pra gente dar uma olhadinha rápida, já tô aqui montando tudo. Nós temos uma data aqui no Varicap, ó, que legal.
Outubro de 80. Ali no. Eu não mostrei, mas no alto-falante tem um selo de outubro de 1979. Um ano antes. Temos aqui o tubo, eu já colei esse plástico, tá vendo, ó? Plastiquinho aqui, já tá colado. Esse plástico aqui é muito importante nos tubos, tá? Porque ele protege. Ele protege contra quebra, né? Aqui na. Essa pontinha ela é muito frágil. Esse bico que tem aqui, né? Então, qualquer coisa, qualquer movimento aqui, ele quebra. Então, mesmo às vezes, é só de você colocar e tirar a placa, se você não tiver esse plástico aqui, você já quebra. Então, é muito importante esse plástico, não pode faltar. Senão, até mesmo o próprio peso pode causar alguma quebra aqui do bico, né? Tanto é que quando o pessoal vai reciclar ou vai descartar o tubo, né? É comum quebrar esse biquinho aqui de trás. Porque ele não vai causar uma implosão do tubo, né? Se ele receber uma pancada aqui. E ao mesmo tempo ele é bem facinho de quebrar, né? Então, o pessoal faz por aí. Aqui já tá tudo passado cola por cima e por baixo, tá? Nessa parte de baixo aqui. E agora tá bem resistente, ó. Não sai mais, você pode passar a mão. Tá vendo? Porque às vezes só de essas madeiras, só de você. Transportar, às vezes, de pôr pra um lado pro outro, ele começa a descascar. Essa TV aqui ainda, ela é melhorzinha, porque ela tem essa camada preta. Então ela protege um pouco, mas a camada preta já tá velha. E tá descascando. Acho que até eu cheguei a mostrar aí por baixo, né? Que tava descascando aqui. Então, com a cola, não vai ter mais esse problema. Pode transportar, pode passar a mão. Não tem problema, não desgruda mais, tá? Passei duas camadinhas de cola. A cola ela fica invisível, né? Você percebe uma mudança de característica, mas é melhor do que deixar ela desmanchar, tá? Podia até dar uma pintura, mas como a pintura aqui tá boa, eu não vou mexer nisso não. E eu também passei aqui, ó, porque aqui também você começa a transportar a TV de um lado pro outro, isso aqui começa a querer levantar, descascar. Então tá aí, ó. Claro, não vamos ficar exagerando também, né? Porque isso aqui é uma proteção para uso geral e não é pra ficar. A TV não vai ficar aí sob pancada, né? É só mesmo para proteger, dar aquela proteção extra. Tem alguns pontos que tava até descascando do outro lado, já tá meio que abrindo aqui. E a cola ela vai parar esse efeito aí, tá? Pelo menos em usos normais aí da televisão. E no mais, como é tradição, né? Também vamos mostrar aqui os capacitores que eu troquei os capacitores do vertical, tá? Aqui, ó, vertical. E da fonte, eu ia trocar do som. Eu deixei aí, tá? Como a televisão é minha e o som não é uma coisa muito grave, se dá um problema não é coisa grave, eu acabei deixando os capacitores dele aí. Até mesmo que é um ou outro, tá? Esse aqui é o de filtragem e eu acho que tem mais algum outro aí. Não é crítico, mas o vertical é crítico, porque se dá um problema a gente pode ter problema aí nos transistores, né? E na fonte também. Na fonte. É bom porque é o funcionamento da TV, né? Ele fica todo. A potência fica toda em cima da fonte, então. Eu não quero ficar abrindo a televisão para ficar fazendo consertos depois. Então, como é muito exigido a fonte, eu já troquei os capacitores dela, né? Os outros eu mantive. Troquei um ou outro aqui, que vocês podem ver que eu joguei que tava ruim. Mas aqui. Não são capacitores muito exigidos, então a gente pode até cogitar em deixar, tá? Eu não sou adepto a essa ideia. Essa TV aqui é minha. Se fosse para algum cliente, eu sugeri a troca total dos capacitores. Se eu achasse que ficasse muito caro, a gente até podia relevar um pouco esses capacitores intermediários, tá? Porque eles são subdimensionados aí. Subdimensionados não, são superdimensionados, né? Superdimensionados não, eles não são tão requeridos, vamos dizer assim, né? A palavra não é superdimensionado, não. Eles não são tão requeridos, né? Porque é mais passagem de sinal fraquinha, coisa assim, de baixa potência. Mas é sempre interessante também, esses que eu mantive, tá vendo? Isso aqui é a osciladora, a parte osciladora, mantive os capacitores. Em circunstâncias normais é interessante sim trocar, eu tô até meio assim que tô achando que talvez eu tenha que trocar eles aí mais pra frente. Mas vamos mantê-los aí por enquanto, né? A televisão tá funcionando bem, sincronismo, tudo. Eu vou deixar ele aí, por enquanto, tá? Mas a qualidade tá assim, ó. A maioria deles estão até que razoável, né? Visualmente falando, né? Claro, eles têm 40 anos, então eletronicamente eles já acabaram.
Eles estão funcionando literalmente de favor, né? Olha esse cara aqui, olha, ele tá até meio já gordinho, tá vendo? Eles já não tem mais. Eles funcionam por favor mesmo, né? E só a aparência dele já. Ele já tá gritando aqui, não aguenta, né? Até chegar mais perto que vocês conseguem ouvir, ó. Não estou suportando Ai, ai. Mas eles já não estão mais. É, já acabou a vida útil faz tempo, né? Então eles estão funcionando mesmo que nem eu falei, de favor. Aí, ó. O certo é trocar todos, né? Mas. Essa TV, como eu não vou ficar usando ela muito, até mesmo por causa do tubo, e vai ficar aqui comigo mesmo, então a gente acaba deixando. Passando aí alguns capacitores aí, a gente troca só os mais críticos mesmo, tá? Mas é isso aí, né, turma? Então, o que que eu vou fazer agora? Terminar de montar e ligar, né? Testar aí, ver se tá funcionando direitinho. Tem que estar, tá, né? Porque. Em teoria já a gente melhorou ela, né? Mas tá aí, ó. Conferido. Já conferi os capacitores pra não deixar passar. Até mesmo porque se a gente inverter e estragar alguma coisa aqui, um transistor desse aqui é problema, né? Esses verticais aqui. Vamos dar uma passeada? Pera aí, gente. Vamos dar uma passeada aqui nesses transistores. Faz tempo que eu não faço isso. Isso aqui era, eu fazia muito no canal aqui, né? Pra gente ver os componentes, ó. C1448A, o vertical. Ele tem um outro verticalzinho aqui, ó. Deixa eu ver se só que eu não sei se eu vou conseguir gravar ele aqui, cara. Peraí. Será que a gente acha ele aqui? Cadê? Fusível, tô. Ah, não vai dar não, gente. Vamos lá, tá aqui. Dá pra ver, ó. 14. É o mesmo? 14, vocês estão vendo aí, eu não tô vendo não. Olha lá, 1448A é o mesmo. Se lembra tudo isso, é o mesmo transistor. Mas tudo bem, né? Eu achei que podia ser o complementar dele, né? Dependendo do projeto aí. Mas não é. O horizontalzinho, ó, um 2SC. Oh, perdão, 2SD951. Funcionando bem. Matsushita. Matsushita, bom. Quem temos mais aqui? Até aí aqui é tudo da Sharp, né? Transistorzinho da, sei da Sharp, olha lá. X0048CE. Esse aqui faz o vertical e horizontal e sincronismo, né? Ó, a fonte, o reguladorzinho, um 600, 6809. Aliás, 6089. Aparecendo Chaves, lendo de Chapolin, nem de ponta cabeça. O áudio, não sei se o áudio a gente vai conseguir ver aqui. Que pena, acho que não vai dar, não. O áudio não vai dar. Não, acho que talvez. BF459? 458? Esse é transistor de saída do branco, de vídeo de TV branco e preto. Interessante, né? Depois eu vou até ver se esse. Se esse transistor não foi trocado. Não foi trocado, não. Não tá com. Será que foi trocado? Pela pasta ali, se foi trocado faz tempo. É só um. Caramba, será que é um BF ali? Surpresa. Bom, e tem esses outros transistores, esses outros seis aqui, mas não vou ficar mostrando não, porque é tudo código da Sharp. Olha lá, X00. Não dando pra ver daqui, mas enfim, né? Acho que não é tão interessante ver os códigos aqui da Sharp. Tá bom, turma? Então deixa eu montar isso aqui, que eu quero montar hoje ainda, tá? Deixa eu lá. É, vamos dar mais uma olhadinha na TV. Agora que ela tá montadinha. Que bonita que ficou, né? Já tá tudo conectado. Eu não sei qual que é a conexão original dessa TV. A passagem dos cabos, né? Então fiz uma. Do jeito que eu achei que fosse mais conveniente aqui, né? Sempre deixando os fios longe de partes quentes, essas coisas. E tá limpinha, ó. Ficou muito bonita. Tubo. Aí, ó. Ficou muito show, né? Muito bonita. Limpinha esse lado aqui também. Legal. Agora é aquela coisa, né?
Não adianta nada ficar bonito se não funcionar. Vamos ligar, eu vou fechar ela aqui, né? Colocar a tampa e aí a gente já vê ela em funcionamento. Vamos lá. Olha que beleza, turma, por trás aqui, ó. Limpinha, fiz uma limpeza com silicone de carro, né? Revitalizador. Olha os ajustes. Vertical, horizontal, linearidade. Ficou bem bonito, foco. Ó, aqui, ó, pra quem gosta de olhar a plaquinha aqui, número de série, ó, 79. Eu acho que eu não falei, cheguei a falar, mas o tubo ele melhorou um pouco o foco, tá? O ajuste dele não tá mais tão no final, ele voltou um pouquinho. Não muita coisa, mas voltou, mas já é um grande alívio pra gente, tá? É bem grande, um alívio bem grande. Agora eu vou testar ela um pouquinho, ó, aqui fiz o tratamento com cola. Aqui ainda preciso tirar, que é o resto da assistência anterior, né? Agora a gente vai apreciar ela pela frente, ver como é que ela tá funcionando, né? Se o funcionamento dela tá legal, como é que tá, vamos lá, né? Aí, pessoal, que coisinha mais bonita, né? Vamos finalizar aqui a televisão, eu pus uma anteninha aqui. Temática, né? Um pouquinho mais antiga que a TV, mas ficou muito bonita aí, ó. E a televisão finalizada ficou assim, ó. Vamos dar uma olhada primeiro aqui na madeira, tá vendo, ó? Polida, que nem a gente mostrou, né, ó. Bem polidinha, ficou muito bonita aqui, ó. A gente consegue ver até o reflexo, ficou bem legal. E o legal é que protege também, né, esse acabamento que acaba protegendo a televisão. Os frisos eu resolvi não pintar, não, tá? Eu deixei assim mesmo, porque eu lembrei que eu fiz uma vez um teste numa Safari pintando o friso e não ficou muito legal não, então eu vou deixar assim, mais originalzinha, né? Mesmo que esteja gasto. Aqui o painel, ó. Eu também não quis limpar muito não, porque eu percebi que essa serigrafia não é legal, ela sai muito, muito fácil. Aqui eu não lembro se já estava assim ou se foi durante o processo de limpeza, mas eu reparei que não é muito interessante. Tanto é que aqui já nem tinha, né? Quando eu peguei, provavelmente com a pessoa limpa e a serigrafia saiu, né? Porque ela sai bem fácil mesmo. Então, algumas partes vocês vão ver que tá até ainda um pouquinho amarelada do tempo, né? Então eu resolvi deixar assim mesmo. Os botões ficaram bem bonitos, bem legais. Aqui por dentro também ficou bem interessante. Os knobs eu não, para dizer a verdade, eu nem procurei muito, né? Porque eles são bem difíceis. Esses knobs dessas TVs, eles caem mesmo, eles somem. É bem difícil você ver uma televisão dessa aqui com knobs, mas é um knobzinho que segue esse estilo aqui, tá vendo? Combina com esse estilo desses botõezinhos aqui. Aqui a parte do alto-falante também ficou bem bonito, bem legal. Fonezinho de ouvido, né? Ó. Aqui também a limpeza, ó. Ficou bem legal, né? Porque a gente desmontou, não tinha como ficar ruim, né? Símbolozinho da Linitron. Muito legal, né? Mas vamos ver se ela funciona, né? Já testei ela, tá, turma? Funciona. Ó, os botões eles estão todos funcionando, ó. O pessoal resolveu ir pro bar em frente ao resto. Ah, No a Lavar, televisão tá né? fria. Tem um restaurante tailandês, em frente tem um bar, a galera foi pro Ó, bar. ela começa um Eu pouquinho fui ruim pro de bar, foco, né? tá Eu vendo? gostei muito do clima, tava um som alto, pessoal, né? Muito ao vivo, som alto, dá para conversar, né? E eu tenho um problema, né? Quer dizer, eu já sou meio surdo, assim, eu tenho um pouco de dificuldade de escutar as pessoas, né? Aí no som alto, o cara é meio bêbado, Um falou, Gabriel aí vem para aí, o cara tá vocês, né? trabalhando forte, não dá para entender nada, entendeu? Aí eu falei, ah, cara, vou embora. Falei pro pessoal, ah, tá muito barulhento aqui, não tem como ficar aqui. Aí eu fui embora. Eu tava passando na frente. Eu acho que eu dei um corte porque demorou uns 2 minutinhos, tá? Pra pegar o foco. Eu tô achando que esse triplicador não tá muito legal não, tá? O ideal seria fazer a troca dele pra testar. Porque a gente já trocou o soquete, já fez tudo, né? E o foco dela demora um pouquinho. Mas depois que ele pega o foco, ele fica bom, tá vendo? Ó? Ele não tá no limite, o tubo. E vamos colocar aqui o vídeo, né? Porque fica esse negócio aí na tela. Travou o computador, cara.
Cadê o mouse? Apareceu o mouse. Olá. Tá bem focado, ó, tá vendo? O foco tá muito bom. Vou pôr umas letrinhas aqui pra gente ver, ó. Aqui, ó. Claro, a televisão não tem uma resolução muito grande, né? Mas a gente pode ver que está bem focalizado, não está embaçado. Tudo está muito legal, as cores estão ótimas. O branco está muito legal. Vamos colocar um padrão de barras aqui. O branco está muito bom. Vermelho está bem legal, olha lá. Amarelo está direitinho. O tubo está em excelente estado. O foco dele já está bem perto do limite, né? Mas ele ainda tem bastante tubo aí, funciona por bastante tempo. Tá bem interessante, né? Bem legal. O áudio também, né? A gente colocar. Deixa eu colocar um vídeo com áudio. Seu Windows, ele. Cada vez que atualiza, o Windows fica pior, cara. E tá travando, tá terrível. Tá aí, o Windows deixou a gente colocar um vídeo. Vamos testar algo aqui, ó. Volume. Legal, tá bem alto. O amplificador de áudio, aquele seisinho, realmente não é o original é um outro. Não poderia ser muito estranho se aquele circuito, aquele CI, né, aquele transistor. Muito boa a imagem, tá? E aquele negócio, até ele pegar o foco, que eu tô achando que é o triplicador, tá? Cor. Ele até estoura a cor aqui, ele tem muita cor. Branco e preto. Também tá muito bom branco e preto. Bem equilibrado, né? Aqui nós temos alguns controles, ó, de matiz. Ele fica mais vermelho. Eu não sei se vai dar pra ver aí na tela, mas ele fica mais vermelho pra esse lado. E mais azul pra esse outro aqui, ó. Esse lado aqui é vermelho. Acho que não dá pra ver, né? O vídeo já é vermelho, mas ó. Dá pra ver sim, né? Porque ele tá bem mais azulado, ó. Esse controle ele atua na polarização dos transistores RGB, bem interessante, né? Ele tem um controlezinho de brilho normal aqui, ó. Mais brilho. Não tá dando rastro a TV, ou menos brilho. Bom, vamos deixar aqui com bastante brilho. E vamos pôr um contraste aqui, ó. Bastante contraste. A reação do tubo é a melhor possível. Diminuir um pouco o contraste. E um pouco o brilho, né? Pra gente não ficar. Aí. E essa tonalidade de imagem pra mim não tá fazendo efeito. Ele deveria ser que nem o matiz, né? Alguma coisa do tipo. Mas é uma coisa que é fato que nessas televisões mais antigas, né, o controle de tonalidade não é uma coisa legal, né? Ele não foi implementado de uma forma legal. Mas tá aí, né? Bem interessante, bonita. Ficou linda. Vamos ver ela de longe aqui, ó. Bem legal, né? Aparecendo minhas bagunças ali, deixa eu tirar um pouco. Bem legal, né? Mas é isso aí, turma. Deixa eu mostrar só aqui, ó.
Esse aqui é o controle de frequência, né? De sintonia, então ela tá bem sintonizada. E esse aqui é um... Ele tá acendendo, ó, dá pra ver que tá verde, tá vendo? É o controle automático de contraste e brilho. Quando ela fica mais escura, ela escurece o brilho e o contraste. Em ambientes mais claros, ela clareia. É que aqui a diferença não é tão grande. Mesmo olhando aqui, não é tão grande assim. Não sei se aí no celular ele pega. Acho que dá pra ver, né? Deixa eu pausar aqui um pouco a imagem. Tem umas imagens que é melhor quando aparece mais escuro aqui, ó. Tá vendo? Acho que dá pra ver, né? Como o contraste muda. Principalmente o contraste, né? Bem, bem interessante, né? Até esse meu celular aqui, ele tem essa função. Mas eu acabo não usando, não. Eu prefiro eu mesmo controlar. Tá aí, né, turma? Vão dizendo o que vocês acharam dessa TV. É uma TV muito, muito bonita, sem sombra de dúvidas. E o que vocês acharam? Se vocês têm recomendações, alguma coisa que vocês não gostaram. Se vocês já tiveram uma dessa TV, se vocês querem uma dessa TV, né? Essa aqui já tá aqui na coleção, não tem jeito. Vou ficar à procura dos knobzinhos. E até o próximo vídeo, tá bom, turma? Valeu e brigadão. Vamos ligar ela pra ver como é que ela fica desligando. Legal, hein?